Agora, vamos começar o vlog realmente. Deixa eu só acender essa luz aqui pra ficar melhor. Olha só. Tô muito feliz porque terminou as minhas aulas. Estão sendo todas presenciais, mas hoje, que é sexta-feira, e ontem, que foi quinta-feira, eu fiz aula online porque eu quis. E eram os dois últimos dias de aula antes das férias e tem prova de recuperação agora à tarde, também já fiz. E agora acabou mesmo, porque eu já vi a aula de manhã e já fiz a prova agora de tarde. Então tá tudo certo. E agora eu tô de férias, 15 dias sem fazer nada. Vou tentar ser mais ativa aqui no canal, lá no Instagram e no TikTok. No TikTok eu vou tentar postar uns 3 vídeos por dia. Ou mais. Agora já são umas 3 horas, porque eu almocei, escovei os dentes e fui fazer a prova. Ali. E agora eu acho que eu tenho que ir no centro, porque eu tenho algumas coisas pra fazer no centro. Vou anotar aqui o que eu tenho pra fazer. É isso, gente. Tenho que ir na ótica Ricardo comprar presente de 15 anos da minha prima. Na Marbon eu tenho que ir lá porque eu vou trocar um presente que eu ganhei. Na Mundo Rosé eu comprei duas coisas numa live de vendas. Tem que ir lá comprar, tem que ir lá pagar, aliás, e pegar. Na Celtec tô com um problema na câmera frontal do meu celular, que o áudio tá meio ruinzinho. Mas nada que eles não vão consertar, eu acredito. E é isso. Ó, o problema que eu tô aqui na câmera frontal do meu celular é porque às vezes o áudio fica super alto ou super baixo. Só que isso é só na câmera, sabe? Tipo assim, no Instagram, Snapchat, outras redes sociais, não tem esse problema na câmera. É só na própria câmera do iPhone, sabe? Eu não sei o que eu faço, tá ligado? Eu vou lá ver o que aconteceu. Já faz um tempo que tá isso aí. Eu só tô adiando pra ir. Já faz mais de meio ano. Eu só tô adiando porque daí eu consigo usar a outra câmera, né? Mas enfim, eu sei que tá ruim o áudio aí na câmera frontal. Então por isso que eu estou tentando gravar tudo na outra câmera. Eita. Vou trocar essa bag aqui da Vans que ganhei da minha prima. Eu gostei, sabe? Mas, tipo assim, nos dias atuais, eu sei que eu não vou usar. Então, eu vou lá trocar. Vou pegar alguma coisa. Porque eu não uso mais roupa que combine, assim. E é rosa, enfim, vou trocar. Gente, troquei aquela bolsa lá por um tênis, daí paguei a diferença. E essa sacolinha aqui dentro, vermelha, é da Ótica, que é o presente da minha prima. Gente, cheguei em casa. Tô aqui na garagem, né, ó. Fiz tudo que tinha que fazer. Fiz até coisa que eu não precisava fazer. Mas tá. O problema do meu celular não foi resolvido. Eu vou ter que deixar um dia inteiro o celular lá na semana que vem pra eles a consertarem. Mas aí eu me programo na semana que vem, enfim. E então vou continuar gravando assim, na forma que dá. Agora vamos tomar café, que eu acabei de chegar em casa. Minha mãe comprou umas coisas ali pra me comer, então vou comer. Dicção péssima, né? Comi. Agora eu vou começar a gravar um vídeo lá pro TikTok de arrume-se comigo, porque eu vou sair no aniversário do meu avô. Daí eu vou me arrumar no TikTok, daí vocês vão lá ver, tá? É a Malha Mondo. Então, quando eu estiver pronta, eu volto aqui. Mas antes eu vou mostrar o que eu comprei hoje à tarde lá no centro. Ó, na Mundo Rosé, que é uma loja lá do shopping em Quitaranguá, eu comprei esses shorts.
É tipo um cinzinho, assim, super lindinho com esse cinto, já vem junto. Paguei R$79,90, tipo R$80. Comprei numa live, só fui lá buscar. Ah, isso aqui não é meu, da minha mãe, nem sei o que é. O presente da minha prima, comprei nessa ótica aqui, que é a minha preferida aqui de Araranguá. Comprei um colar e um brinco pra ela. Bem lindinhos. Daí, aquela bolsinha, eu troquei por esse tênis aqui, ó. Por esse tênis aqui. Daí, eu paguei a diferença. A bolsinha era 160, daí eu paguei mais 110. Daí, ficou 170, 270, parece, 280, uma coisa assim. E gostei bastante, porque fazia muito tempo que eu precisava de um tênis básico da Vans, que o meu já tá acabado. Inclusive, deixa eu pegar o adesivo aqui, né? Você sabe, gente, quando vocês compram tênis, esse aqui é adesivo, né? Vocês podem usar pra fazer alguma coisa. Eu nunca uso, mas eu sempre guardo. E é isso, ó. Vou lá botar na minha coleção de tênis da Vans, que agora eu tô colecionando tênis da Vans, é novidade. Olha, gente, essa daqui é a minha prateleira de tênis da Vans. Mas esse tênis aqui, ó, não é meu, não. É da minha melhor amiga. Tá aqui porque ela tinha me emprestado pra ir num rolezinho. Mas agora eu comprei esse aqui. Que é igual a esse, só que preto, né? E eu também tenho um old school, só que eu não sei onde é que tá. Inclusive, eu tenho que mandar lavar, né, isso aqui, gente, pelo amor de Deus. Esse aqui tá limpinho até. Tá limpo. Aqui é All Star, daí aqui é tênis de academia. Esse aqui também é de academia, porque ele tá bem velho, então eu uso pra academia. Oi, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um arrumes comigo. De novo, ninguém pediu, mas eu tô afim de fazer. Então, eu vou pro banho, lavar o cabelo e depois eu volto. Agora que eu aprendi a fazer vídeo de 3 minutos, ninguém me segura. Pronto, gente, saí do banho e agora eu vou botar esses dois produtinhos aqui antes de começar a secar o cabelo. Na verdade, esse eu vou botar antes e esse aqui eu boto depois que estiver seco. Pronto, gente, meu cabelo tá pronto. Agora eu vou pra maquiagem. Vou começar com esse fixador da MAC. Corretivo, vou usar esse aqui da Visela. Hoje eu vou fazer uma make mais simples, então eu não vou botar base, mas eu vou botar um pouquinho mais de corretivo. Agora eu vou pegar esse pó da Vult aqui, que ele é mais escurinho, já que o corretivo é meio claro, só pra vir e corrigir aqui o tom, né? Já que eu não vou aplicar a base. Blush eu vou vir com essa paletinha da Ruby Rose e misturar esses aqui e aplicar. Fica um ar bem natural, assim. Hoje eu não vou passar contorno, então só vai ser um iluminadorzinho mesmo. Esse aqui eu não sei qual é a marca, RK. Pra sobrancelha eu vou usar um rímel incolor e vim puxando aqui pra cima. E hoje eu não vou preencher com lápis nem nada, só vou deixar com o rímel mesmo. Agora eu vou botar o meu rímel. Pronto. Peça-chave do look é essa calça. Eu acho que eu vou botar esse moletom. Gostei. E vou botar esse tênis aqui. E esse foi o look. Vou sem bolsa porque eu vou ver a minha família. Não preciso levar nada. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Como vocês viram aí, eu fui jantar no meu avô. Não gravei muita coisa lá porque eu tava mais com a família, curtindo e tal. Mas voltei cedo pra casa, só cheguei em casa e fui ver série. E acabei dormindo, então nem consegui me despedir de vocês direito. Mas é isso, se vocês gostaram do vídeo, espero muito mesmo, na verdade, que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve aqui no canal, me ajuda a chegar aos 90 mil inscritos. E é isso, tá bom? Um beijo. Não se esquece de me seguir lá nas minhas redes sociais, TikTok, Instagram, Visco. E é isso, um beijo.